Então, você acabou de ouvir o áudio aí que a gente colocou sobre essa questão da lucidez. Eu queria, se você podia colocar alguma coisa, porque alguns confrades me escrevem reclamando que querem ouvir você, a sua visão também, né? Sentem falta da tua visão. Então, você ouviu o áudio aí? E o que que isso aí reverberou para você? Como que isso toca em você? Como que chega aí, né? Na tua vivência? É, perceber essa estrutura, o quanto ela é patética, né? Egocêntrica ali. Ela tá voltada só para ela, né? Tá aí o resultado, né? Tudo que foi falado aí, como que tá o mundo, né? Tá influenciando em tudo. Você vê que essa estrutura, ela tá influenciando no geral. O mundo tá prestes a ter um colapso aí por conta dessa própria estrutura que não tem lucidez, né? Que não tem a maioria das pessoas não tem a mínima consciência, o mínimo bom senso das coisas. Por quê? Porque a estrutura é uma só. Ela é aqui, ela tá aqui, tá em você e tá no mundo. É uma coisa só, só muda alguns pontos, alguns detalhes, né? E eu fico percebendo, a reação, né, de tudo isso. Como que, além de toda a influência, eu vejo o porquê. Aqui, com toda a caminhada, com toda essa observação passiva não reativa, que se não fosse essa observação, eu estava lascada, porque ela é tudo. Hoje é o que a gente tem. É o que a gente tem de palpável e que surte um certo resultado, porque você não acaba não derramando, não verbalizando aquilo que você está vendo que não tem por que você fazer isso, né? Jogando em cima do outro, mal-estar, aquela coisa toda, né? Eu vejo que nem aqui. Por exemplo, aqui, esses dias eu tive uma raiva como há muito tempo eu não tinha. Uma raiva muito grande, por uma coisa muito boba. Se você tem essa lucidez, né? Essa lucidez amorosa, não tem por quê. Mas não, ainda tá, ainda, como ainda está nessa estrutura, eu fico vendo a reação aqui, como ela ainda é raivosa, ressentida, melindrosa, né, Ao comportamento ao comportamento não lúcido. alheio, mas aquilo, se tá tudo bem, não tem reação, não tem por que ter Se reação. você está lúcido. Eu lembro de um companheiro de NA, falecido já, que ele sempre falava assim: se a minha mãe é puta e chamo ela de puta, tudo certo, ela é puta mesmo, então não tem por que eu ficar melindrado. Agora, acontece que aqui, o freguês aqui, E se chama de puta e ela não é puta, também não não tem o tem que esquentar porque ela não é puta. problema nenhum. Não tem problema nenhum. O problema é como o freguês aqui reage, né? O freguês ainda reage com um monte de coisa, a reação, né, ali. Mas assim, e aí. Riscou a estrutura. Riscou aqui, a estrutura já era. Mas aí é onde entra essa observação passiva não reativa. Porque ela te dá o centro. Aí você quer reagir, olho por olho, dente por dente. E não é por aí. É a ação correta, né? Trazendo para as nossas palavras, né? Uma ação sem lucidez, eu vou reagir também com uma ação sem lucidez. Exatamente, né? E que foi uma coisa que foi ali glorificada, né? Só para comunicar aqui no Antigo Testamento, que foi uma coisa que viralizou, né, ali o mundo inteiro durante muitos anos. Essa observação ela dá condição da gente perceber no ato o impulso emotivo reativo que parte. Das relações não lúcidas, Exatamente. das relações imaturas, né? E ao mesmo tempo é uma coisa louca, porque antes você falava aquela máxima, né, aquela frase lá do Nazareno: Pai, perdoa, eles não sabem o que fazem, mas com orgulho, com uma soberba, né? Como quem diz, eu sou melhor. Arrogância espiritual, né? Não, hoje não, essa observação te dá condição só de constatar. Você só está constatando. O outro não está vendo, Mas não. ele não tem culpa de nada. Não tem culpa de nada. Então, a quem mais é dado, mais é cobrado. Essas velhas frases batidas aí, Quem mas que mais trazer para nós, né? Quem mais é dado a capacidade de de perceber, observar, de perceber, mais é cobrado, porque o mais é outro não tá cobrado vendo. não reagir de forma mecânica, Da inconsciente, mesma forma, ou seja, da mesma inconsequente, né? forma, porque o outro, ele tá, ele como ele tá inconsciente, ele tá
Ele tá fazendo, não tá nem aí, não tá percebendo. Para ele, tá, aquilo tá certo. E aí eu só não posso reagir da mesma forma, né? E essa observação, ela me dá condição de eu perceber que não é por aí. Que por mais que me doa, eu tenho que passar por cima da estrutura. Sim, tem um esforço. Sem, é. É isso que eu É. vejo assim: se não tiver um derrame de lucidez, não tem um olhar com Compaixão, compaixão. A gente, compaixão passa a ser só uma palavra. Não existe essa ainda compaixão, não tem, não tem. né? Dentro da estrutura O não olhar tem. acaba sendo com uma raiva contida, É. certo? Polida ali, que você só não está verbalizando, mas por dentro ali a coisa está. E não está verbalizando e não está trazendo, porque está o cálculo autocentrado ali dizendo: ó, se você fizer, é capaz de ficar pior ainda. Porque a vontade é reagir. É, o impulso é de reagir sem clareza, sem lucidez, né? Então eu vejo assim, que se não tiver a explosão dessa lucidez, que é a amorosa integrativa, que integra o outro, inclusive, no estado de percepção de consciência que ele estiver. A gente está lascado, porque fica essa inquietude, né? Inclusive contida, né? Porque você não, a observação ela impede de você ficar jogando sobre o outro, sobre a ambientação, a tua própria inquietude, né? O teu próprio mal-estar. Exatamente. Até que chega um ponto que fala, não, realmente, e aí passa, né? Aí vem outra coisa. Aí a mente lança outra coisa, né? É uma coisa louca isso aí. Porque não para, né? O burburinho interno é constante. Tá sempre ali, ó. Tá sempre ali. Mas toda essa reação que é contida, ela vai lá no fundo da memória e fica. Você pode ver que quando tem Um novo um novo episódio. episódio, esse novo episódio acrescenta a memória daquela vivência em que você não falou nada, em que você não Não reagiu. transcende, né? Isso aí. Ela dá uma pausa, mas fica ali. Fica de stand-by ali, né? A coisa. É Fica isso ali. que eu estou querendo dizer, assim, que a observação ela dá condição da gente perceber toda a loucura dessa estrutura. Como que ela não sabe o que é amor, ela não sabe o que é compaixão, ela não Não. sabe o que é liberdade, ela não sabe o que é felicidade, ela não sabe o que é real comunhão. Comunhão, né? Ação de ser um só. Ela não sabe o que é Não isso. sabe o que é conexão, né? Que Ela não acaba tem. sendo a mesma Né? coisa. Então, assim, a observação acaba trazendo até um certo esforço para que você não reaja das mesmas maneiras, mas o fato de você não reagir não altera a qualidade Interna. interna de sentimento que você tem. Você só não Que externa a ali coisa. você vê que continua um sentimento doentio, uma emoção doentia, certo? Uma paixão violenta. Certo? Só que contida pela observação. Só momentaneamente contida. E que muitas vezes, se é arriscado muito forte, você não consegue conter, né? Você até derrama, mas a observação já faz se recolher mais rapidamente. Mas não liberta. Não liberta. Não liberta, porque mesmo ali no silêncio, você depois fica só observando a estrutura. Pedindo pela reação, pedindo, você tem que fazer alguma coisa, né? Trazendo toda aquela autoproteção ilusória da estrutura, né? Que a estrutura ela quer proteger a própria imagem, Sim. a imagem que ela tem de si mesma, né? O conceito que ela formou de si mesma, né? Exatamente. E aí fica nisso, né? Embora você tenha essa coisa aí de segurar a onda, não transcende, né? A coisa tá aí. Tem dia que é mais branda, tem dia que é mais ou menos, e tem dia que é punk, né? Tem dia que parece noite. A coisa vem com tudo mesmo. Aquela obsessão, aquela coisa, né? Porque tu tá no pensamento, né? Da identificação com ele. A observação, ela te ajuda a não se identificar com o pensamento. Mas nem sempre
não é seguro, né? Nem sempre acontece isso. Tem dia que, Tem dia dependendo que você recarrega, né? é, Tipo assim. dependendo do, da força, da coisa, do que ocorre, da ocorrência, não é garantia que você vai segurar a onda. Tem hora que você acaba se identificando, e aí aquilo, eu não sou o pensamento, mas uma vez identificado, eu sou o próprio, né? Aí eu, aquela, atuo da forma com que foi identificado mesmo, né? Aquela identificação, aquela coisa. Olha, eu vou te falar. Então, gostou do áudio? Gostaria de ter a continuidade dos mesmos? Então, manda um cafezinho pelo Pix para nós aí, vai.